E aí, pessoal, beleza? Aqui quem fala é o Wagner. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. Olha só, trouxe uma aula aqui especial para você fazer em toalhinhas de criança, de bebê, coisa de enxoval. Olha só, é uma chupeta bem delicada, bem fácil de ser feita. O gráfico dessa chupeta está no meu blog. Você pode clicar no link na descrição do vídeo para você baixar a imagem. Lá tem essa chupeta e tem outros inúmeros gráficos para você baixar lá gratuitamente. Antes de começar a aula, vou pedir para que você se inscreva nesse canal, porque assim você ajuda ele a crescer cada vez mais. Dito isso, vamos para a nossa aula de hoje. Para fazer essa chupeta, eu vou utilizar apenas três cores. Um laranjinha claro, tá bom? Você pode usar um bege também se você quiser. Esse aqui é o 302. Vou usar um rosa claro, esse aqui é o 50, e vou usar um rosa mais escuro, esse aqui é o 54. Aqui no meu tecido eu já fiz o pingado, olha só. Se você não sabe como é feito isso, eu tenho um vídeo explicando o passo a passo do pingado. Então clique no link que vai aparecer aqui no cantinho ou então no link na descrição do vídeo. Olha, pessoal, coloquei a linha na agulha com aquela argolinha na ponta que eu sempre utilizo. É importante você fazer essa argolinha aqui, porque é bom para começar o ponto cruz. Você vai ver aqui no primeiro ponto. Então, essa aqui é a cor laranjinha para fazer aqui o bico da chupeta. Eu começo sempre pela carreira que tem mais pontos. Então, no caso aqui, tem duas carreiras longas, olha só. Tem essa aqui, que vai até o finalzinho, e tem a de cima também. Você pode começar por qualquer uma, tá bom? Eu vou começar por essa aqui do cantinho, essa aqui de cima. Colocando a minha agulha aqui de baixo para cima. Deixo a argolinha aqui no final. Passo a agulha por dentro, prendo esse fio e arrumo aqui com cuidado, sem repuxar o tecido, tá bom? Agora vamos fazer então a carreira de ida. Então, vou pôr a agulha aqui de baixo para cima. No próximo ponto, de baixo para cima. E assim em todos os pontos, até chegar lá no último pontinho, tá bom? Todos de baixo para cima. Quando chegar no último ponto, eu vou colocar aqui de cima para baixo, para fazer essa carreira que está abaixo dela. Agora na carreira de baixo, a posição da agulha é de cima para baixo. Olha só, de cima para baixo. Vem no próximo ponto, de cima para baixo. E assim até o finalzinho da carreira. Cheguei no último ponto, olha só, de cima para baixo também. Agora aqui embaixo tem quatro pontos para eu fazer. Então a posição da agulha agora é de baixo para cima. Põe aqui, ó, de baixo para cima, faz o primeiro ponto, o próximo e o último de cima para baixo, tá? Agora embaixo tem novamente quatro pontos. Eu vou colocar aqui a posição da agulha de cima para baixo. Faz o primeiro ponto. O segundo, o terceiro e o quarto ponto. Embaixo tem três pontinhos, eu vou fazer esses três aqui, ó, de baixo para cima. O próximo de baixo para cima e o último também. Olha só, pessoal, a carreira de baixo tem quatro pontos. Ela começa nesse pontinho rosa. Para eu começar nesse pontinho rosa, eu tenho que voltar cobrindo esses dois pontos, esse e esse. Então, vou voltar cobrindo esse último que eu fiz. Põe aqui, ó, de baixo para cima e faz o X. No próximo, vou pôr de cima para baixo. E aí faz o X ali em cima. Tá bom? Agora faço esses quatro aqui de baixo. Um, dois, três e o quarto também. Vou fazer o quarto ponto, olha só. Fez o quarto. Agora em cima tem dois pontinhos. Para eu subir pro primeiro ponto, eu tenho que cobrir esse último que eu fiz aqui. Então vou pôr a agulha aqui, ó, de cima para baixo e faço o X ali embaixo. Agora faz esses dois pontinhos aqui de cima. Um e dois. Em cima tem mais três pontinhos. Esse primeiro eu vou fazer assim, ó, de cima para de baixo para cima. Olha só. E agora de baixo para cima faço esses dois aqui, ó. Um e dois. Volta cobrindo esses dois. Então, esse último aqui, ó, de baixo para cima, faz o X. No próximo, de cima para baixo.
e faz o X lá em cima, olha só. Agora aqui, de cima para baixo, faz outro X. Embaixo tem dois para cobrir, que é esse e esse. Então, esse primeiro aqui, ó, de baixo para cima, faz o X. No próximo, de cima para baixo. E faz o X ali em cima, olha só. Presta atenção. Agora faz esses três aqui de baixo. Um. Dois. E o último, que é o terceiro, eu vou de baixo para cima. E faz o X ali no cantinho. Agora aqui na lateral, faz esse ponto aqui que falta cobrir, de baixo para cima, faz o X. Em cima tem esses quatro pontos para fazer o X. Então a posição aqui, ó, de cima para baixo. X. No próximo, de cima para baixo, X. Mais uma vez, X. E no último, de baixo para cima, X. Em cima tem quatro pontos novamente. Então, a posição da agulha agora é de baixo para cima, todos eles. De baixo para cima, X. No próximo, de baixo para cima, X. No terceiro, de baixo para cima, X. E no último, de baixo para cima, X. Agora tem essa carreira longa aqui, onde eu comecei, né? Então, vou fazer todos eles até o final, de cima para baixo. E faz o X. No próximo, de cima para baixo, X. Mais uma vez, de cima para baixo, X. E aí, você vai fazendo X em todos eles, em cada um deles. Viu como é fácil? É só treinar bastante que você vai pegar a experiência e aprender rapidinho. Olha. X. Nesse último ponto, eu vou de baixo para cima aqui, ó. X ali embaixo. Agora aqui em cima, pessoal, eu vou voltar apenas um ponto, que é esse aqui. Olha só. Vem aqui, faz o X nele. E aqui em cima eu vou cobrir esses quatro aqui em rosa. Então aqui, ó, de cima para baixo. O próximo, de cima para baixo. O terceiro, de cima para baixo. E o quarto também. De cima para baixo. Pronto, olha só que legal. Agora volta cobrindo esse último ponto, faz o X nele e vai para cima. Olha só. Fez o X. Agora em cima tem dois pontinhos. Um e dois. Olha só. Volta cobrindo esse último ponto, faz o X nele e vai para cima. Fez o X. Em cima é aqui, ó. Tem um último pontinho. Então eu vou pôr aqui de cima para baixo. Pronto. Agora volta cobrindo e faz o X nele. Embaixo tem esse ponto para cobrir. Então eu vou colocar aqui, ó, e descer. E faz o X nele. Ali embaixo, em cima. Agora tem esses três aqui, ó, para a esquerda. Um. Dois. E três. E agora, para finalizar, a última carreira aqui onde eu comecei. Todos eles de baixo para cima. De baixo para cima, X. De baixo para cima, X. De baixo para cima, X. E assim até o finalzinho. Olha, agora é o último ponto. Eu ponho aqui no cantinho para fazer o X, né? Olha só, vamos ver. Fez o X. E agora aqui no avesso, eu vou fazer o arremate. O arremate é bem fácil. Eu passo a linha por baixo de alguns pontos da linha amarela, né? E também alguns ficam com a trama do tecido, como esse aqui, ó, o primeiro, ó. Então, vem aqui no próximo. E mais uma vez. Assim, ó. Puxa aqui o fio. Corta aqui a linha. Olha só que legal. Ficou bem arrematado. E aqui está o bico da chupeta. Vamos fazer a próxima cor, que é o rosa claro. Olha, pessoal, coloquei a nova linha na agulha, o rosinha claro, com aquela argolinha na ponta que eu sempre utilizo, tá bom? Vamos começar aqui nossa carreira por essa carreira aqui que é longa, olha só. Ela tem, começa aqui e ela vai até aqui no cantinho. Então, vou pôr aqui, ó, de baixo para cima. Deixo a argolinha aqui no final, passo por dentro. Dou uma arrumadinha de leve e vou fazer então a carreira de ida. Olha, de baixo para cima.
de baixo para cima, até o finalzinho. Nesse último ponto, eu vou descer, olha só. Aqui eu vou fazer esse ponto do cantinho. Agora volta cobrindo e faz o X nele. Do lado tem mais três pontinhos para fazer. Vou pôr aqui, ó, de cima para baixo. De cima para baixo. E o último também. Volta cobrindo esse último ponto. Olha só, aqui de cima para baixo. E fez o X. Agora aqui embaixo tem três pontos para eu fazer. Então aqui, ó, o primeiro de baixo para cima. O segundo também. E o terceiro de cima para baixo. Agora tem esse aqui do cantinho que eu vou fazer agora. Faz aqui a carreira de ida. E já volta fazendo o X nele. Agora tem esses dois. Um. E dois. Volta cobrindo esse último ponto. De cima para baixo. E faz o X. Embaixo tem três pontos. Então aqui, ó. Um. Dois. E o terceiro aqui, ó. De cima para baixo. Embaixo tem mais três pontos. Olha só. De cima para baixo, o primeiro. O segundo também. E o último. De cima para baixo. Embaixo tem a carreira de 5 pontos. Eu vou fazer primeiro esses dois aqui, ó. Esse e esse. Então, vem aqui, ó. De baixo para cima. No próximo, de baixo para cima. Agora, volta cobrindo esses dois. Então, de baixo para cima, X. No próximo, de baixo para cima, X. E agora, continua aqui fazendo os três. Um. Dois. E três. Agora, cobre esse último ponto e desce. Fez o X nele, olha só. Agora, cobre aqui os três de baixo. Um. Dois. Três. Volta cobrindo os três. O primeiro aqui, ó, faz o X. O segundo também. X. E no terceiro, de baixo para cima. E faz o X ali embaixo. Agora, volta cobrindo esses dois. Esse e esse. Então, o primeiro aqui de baixo para cima faz o X. O segundo de baixo para cima faz o X. E em cima tem três pontos. Olha só. Primeiro de cima para baixo. O segundo de cima para baixo faz o X. E o terceiro de baixo para cima. E faz o X ali embaixo. Agora aqui em cima tem mais três pontos. Eu vou fazer de baixo para cima, X. No próximo, de baixo para cima, X. E no último, de baixo para cima, X. Aqui em cima, então, tem esse ponto sozinho aqui no meio, que ele não está coberto. Então, eu vou colocar aqui no cantinho e vou para cima. X. Em cima tem três pontos para cobrir. Então, aqui, ó, de baixo para cima, X. No próximo, de baixo para cima, X. E no último, de baixo para cima, X. Olha, aqui em cima tem esses dois para cobrir, esse e esse. Então, vem aqui, ó, de cima para baixo, X. No próximo, de baixo para cima. E faz o X. Agora, aqui em cima, pessoal, tem... Vou cobrir esses dois primeiros pontos. Esse e esse. Então, o primeiro aqui, ó. De baixo para cima. X. O segundo. De baixo para cima. X. Agora, aqui, eu vou cobrir, então, esses cinco pontos que estão em azul. Essa carreirinha aqui, ó. Então, aqui de cima para baixo. No primeiro ponto da carreira de ida. E os próximos são iguais também. De cima para baixo. Cheguei no último ponto, eu volto cobrindo esse último e vou para cima.
Faz o X ali embaixo. Agora aqui em cima tem esses três pontos. 1, 2 e 3. Volta cobrindo os três pontos. Olha, primeiro faz o X. No segundo, X. E no terceiro, de cima para baixo. E faz o X ali em cima. Agora volta aqui nesses que estão faltando, olha só. De cima para baixo, X. De cima para baixo, X. De cima para baixo, X. E no último, X. Agora aqui, ó. Continua voltando aqui na carreira onde eu comecei. Aqui o primeiro ponto, ó. De baixo para cima, X. Nesse próximo ponto, eu já vou descer, olha só. E faz o X ali em cima. Porque aqui eu vou fazer esses quatro que estão faltando. Esse, esse, esse e esse. Então aqui, ó, de cima para baixo. O próximo, de cima para baixo. Agora aqui, ó, de baixo para cima. E o próximo, de baixo para cima. Volta cobrindo esses dois que eu fiz por último. Então aqui, ó, de baixo para cima, X. E no próximo, de baixo para cima, X. Em cima tem esses dois. O primeiro de cima para baixo, X. E o último, aqui ó, esse aqui para cobrir, vou de baixo para cima. E faz o X ali embaixo. Agora, para finalizar, faz aqui os três últimos. X. X. E o último, põe aqui no cantinho, faz o X. E vai para o avesso para fazer o arremate. Aqui eu vou passar a agulha por baixo de alguns pontos. Olha só, e da trama do tecido também. Pronto, olha só. Puxa aqui a linha, a agulha. E corta aqui o excesso. Olha como tá ficando o avesso. Legal, né? Aqui está a frente. Falta então somente uma cor, que é o rosa mais escuro. Vamos fazê-lo agora. Olha, pessoal, já pus a nova linha na agulha, o rosa mais escuro, com aquela argolinha na ponta. E vou começar então aqui, fazer o cabo da chupeta. Que no caso eu vou começar com essa carreira aqui, ó, que tem quatro pontos. Então põe aqui a agulha de baixo para cima. Deixa a argolinha aqui no final. Passa a agulha por dentro dela, prende o fio. Dá uma arrumadinha bem de leve. E vamos fazer então os quatro pontos aqui de cima. Olha só, de baixo para cima. O próximo também. Mais uma vez. E mais uma vez. Os quatro pontos. Olha só. Volta cobrindo esse último ponto e desce. Olha. Faz o X nele. Faz aqui esses dois aqui de baixo. 1 e 2. Volta cobrindo esse último ponto. Põe aqui, ó. E faz o X nele. Embaixo tem mais dois pontos. Olha, de baixo para cima. O próximo, de cima para baixo. Agora aqui do outro lado, de cima para baixo. E do outro lado agora, de cima para baixo. Agora faz esses dois. 1 e 2. Volta cobrindo esse último. Faz o X. E agora para finalizar, esses dois que estão aqui embaixo. De baixo para cima. O próximo também. Agora volta cobrindo os dois pontos. 1 e 2. Vou cobrir esse do cantinho aqui, ó, de baixo para cima e faz o X ali embaixo. Do outro lado, aqui, ó, de baixo para cima e faz o X. Do outro lado, aqui, ó, de baixo para cima e faz o X. Agora tem esses dois aqui em cima, olha, de baixo para cima. X. E o próximo, de baixo para cima, X. Agora tem esse aqui sozinho e vou para cima e faz o X ali nele, ó, olha só. Agora tem os três aqui de cima. 1, 2. Na verdade, esse 2 aqui, ó, eu não deveria sair aqui em cima, eu vou sair lá embaixo. Então volta aqui a agulha no buraquinho e põe aqui embaixo, olha só. Porque aqui embaixo tem que fazer esses dois que estão faltando aqui, ó. Esse, esse e mais esse aqui do cantinho. Então vem aqui, ó, de cima para baixo.
mais uma vez. Agora aqui, ó, de baixo para cima. Volta cobrindo esse último. Olha só, de baixo para cima. E faz o X. Faz nos dois aqui de cima. O primeiro, de cima para baixo, faz o X. O segundo, de baixo para cima. E faz o X ali embaixo. E para finalizar, olha só, o último ponto, que é onde eu comecei, que é esse aqui. Vou colocar no cantinho e vou pro avesso. E aqui faz o X. Pronto. Agora aqui, pessoal, é só fazer o arremate como eu ensinei para vocês. Passa a agulha por baixo de alguns pontos, uns 4 ou 5 pontinhos, tipo assim. E tá tudo certo. Olha só, puxa aqui o fio, corta aqui o excesso. E olha como ficou nossa chupetinha. Olha só, pessoal, como ela ficou linda, bem delicada, bem fofinha. Você viu que eu fiz bem rápido, porque não tem contorno e são apenas cores simples e poucos pontos. Espero que você tenha gostado. Qualquer dúvida, deixe um comentário aqui embaixo que eu vou ajudar você. Se você não tiver inscrito no canal, por favor, se inscreva, porque assim você me ajuda muito a esse canal a crescer cada vez mais, tá bom? Deixe seu comentário, deixe seu joinha e também me siga lá no Instagram. Eu vou deixar o link na descrição do vídeo. Vou ficando por aqui. A gente se vê então na próxima aula. Um abraço a todos e até lá. Tchau, tchau!